E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, estamos aqui para mais uma partida de CSGO, pessoal. Pois é, vamos tentar ganhar, vamos tentar mitar. Eita porra, já comecei me fodendo, né, jovens? Mas enfim, ainda é o aquecimento, então não tem problema. O problema é se já tivesse começado já com esse headshot, eu já ia desmotivar já. Já ia até parar. E pessoal, espero que gostem do vídeo. Lembrando, se vocês gostarem, não esqueçam de avaliar. E já deixa eu agradecer por vocês estarem assistindo este vídeo até aqui. Partiu, simbora. Opa, opa, já derrubei o primeiro ali no headshot, rapaz. Vamos ficar ligeiro aqui pra... Ai, o que tá acontecendo aqui, mano? Que susto, velho. Caralho. Caralho, mano. O cara me assustou muito, velho. Sério. Ó o cara ali em cima, ó. Boa, mano. Tô matando ninguém, velho. Tô matando nada. Tô matando nem mosca. Matei antes de morrer ainda aquele ali. Beleza. Deu pra trocar de arma. Vamos pra... Ó, tem uma personalizada dessa aqui, moleque. Eu adoro quando eu pego as personalizadas. Eu me sinto muito fodão. Bosta, que headshot, rapaz. Ô, fila da puta. Caralho, viu, mano? Que vacilo. Eu, quando eu trocar de arma, pegar uma arma melhor, tentar dar uma camperada, né? Boa, garoto, matei mais um. Cara, aparece na porta toda hora, filha da puta. Eu vou tentar passar pela janelinha ali. Ah, ele é meu amigo, caralho. Ele era amigo, meu. Que burro. Boa, garoto. Aqui, aqui, ó. Morri. Meu Deus do céu. Bom, força, força, Patife, vamos lá. Ó, um cara ali, ó, um cara ali, ó, um cara ali, ó. Ai, ai, ai. Da portinha agora, sempre tem na portinha aqui, ó. Aqui, ó. Boa, garoto. Sempre tem, sempre tem. Vem que vem mais. Boa, garoto. Mas não matei ninguém ainda, que merda. Ah, mano, que cocô. Ai, meu Deus, tô jogando muito mal, mano, muito mal. Ah, meu Deus do céu, eu só morro. Boa, garoto, finalmente. Aí já troquei de arma, já ficou um pouquinho mais interessante, moleque. Agora já ficou um pouquinho mais interessante, moleque. Boa, garoto, já meti 3 kills seguidas, já, seguida. Vamos já dar aquela aqui, ó. Opa, 4 kills seguida. Famosa chacina, jovem. Vamos lá. Olha, olha, olha. Ai, foi o que eu matei, foi o que eu matei, mano. O cara já sabia que eu tava ali. Caraca, aí é foda, né? Opa, ele tá louco, tio. Vamos vir por aqui, ó. Nossa. Por essa eu não esperava. Eita, porra. Ai, mano, vamos lá. Deu pra dar uma compensada no placar, tô em terceiro aí no mapa. Ó, daqui eu já vi um cara lá atrás, ó. É o ele em cima, olha ele em cima, ali em cima, ali em cima. Ele acha que a gente não sabe quem tá ali, ó. Nossa, que é aquilo, moleque? Tomei um gangbang foda. Puta, mano, os caras vieram de cima ali, saindo dominando. Ainda bem que eu dei sorte e matei aquele primeiro ali. Peguei outro ali, nossa, tô muito matador, meu. Para com isso. Ah, que mentira, velho. Puta que pariu, é que eu tava com pouca vida, hein, mano. O bicho me pegou ali só na requenguela, só. Tá vindo um por cima ali que eu já tô vendo. Tem aqui embaixo agora, ó. Ai, deu tiro no cara, mas não matei, velho. Só enfraqueci ele, só. Filha da puta. Bora aqui, ó, bora aqui, ó. Ih, fudeu, sujou, sujou. Eu devia ter dado uma campeonadinha aqui de leve. Caralho, os caras estão ali discutindo, velho, de enfiar a faca no cu um do outro. Que coisa chata da porra, mano. Aí, ó. Eu que não, como eu fico com raiva, mano. Esses caras ficam tretando o bagulho, meu Deus. Que isso, cara? Que isso, velho? Eu spawnei no cara e morri ainda. Eu sou terrível de shotgun, sério, nesse jogo. Eu sou muito ruim de shotgun. Amiga, nossa senhora, sabe o que eu falei? Eu tuxei a shotgun no peito do maluco, mano. Dá uma camperadinha aqui de leve. Ai, que azar, que azar. Eu pensei que, mano, não ia dar tempo ali. Foi o tempo de armar a 12. Ah, caralho, velho. O cara tá matando todo mundo ali naquela posição camperagem ali, maldita. Opa, já comecei levando bala, já vou dar a volta. Correr por aqui, beleza. Vamos dar uma camperadinha aqui, ó. Aqui na portinha, ó. Só se liga, só se liga, só se liga. Opa, não dá, não dá, não dá. Pera aí, eu vou ter que ser inteligente aqui na movimentação, mano. Beleza, foi. Ali, ó. Ah, meu Deus, cara! Os caras estão tudo camperando na base, velho. Que merda. Não, eu vou precisar me movimentar direito aqui se eu quiser fazer alguma coisa, mano. Ai, fudeu! Agora peguei, peguei. Ai, caralho, alguém roubou minha kill. Beleza, ó, agora foi, ó. Já consegui invadir aqui o negócio. Esperar esse amigo morrer pra ver de onde vem. Ai, meu Deus! Que merda. Beleza, agora por aqui, ó. Opa! Opa! Ai, que merda, eu comecei a clicar que deu um louco aqui no bagulho e não deu nada. Nossa, eu tava mó bem nesse mapa, mano. Mas tá foda, os caras estão jogando bem, velho. Nossa, moleque, eu desviei do tiro dele. Ele tá me procurando. Os caras me procurando até agora, mano. Nossa senhora, que snipada linda, velho. Cadê os caras, mano? Agora eu tô na camperagem também, quero inimigo aqui. Nossa senhora. Nossa. Deu um show agora, leque. Beleza, tamo quase chegando na pistolinha. Vamos lá, falta só essa arma aqui. Odeio essa arma, mano. Precisão dela me dá náuseas.
Boa, garoto! Agora as B. Ih, caralho, agora fodeu que agora as pistoletas. Das pistoletas eu acho que eu não passo, não. Vamos tentar, vai. Nossa, vou arrumar pra minha cabeça, mano. Sério, vai vir cara atrás de mim aqui, ó. Caralho, cadê eles, mano? Ai, meu Deus, tinha que ter tirado um pouco mais rápido, mas é que eu ia perder a precisão, né, mano? Aí, garoto, consegui puxar tiro no cara. Ai, que merda. Vamos por aqui agora, vai, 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 vai. Bora subir, bora subir. Ai, amigo. Caralho, mano, cadê os inimigos, brother? Aê, garoto, beleza, Dusert. Ai, mano, me pegou no ombro, velho. Ah, não, tem alguém já na faca, já não vai dar. Sujou, sujou. Ai, não deu, alguém roubou minha kill ainda. Ah, meu Deus, eu não tô dando sorte, hein, mano. Caraca, velho, ferrou, ferrou. O cara vai ganhar, o cara vai ganhar. Boa, matamos mais um aqui, agora aqui, ó. Ai, tá, porra, estão todos ali, o cara ganhou. Ah! Mas foi uma boa partida, pessoal. Chegamos muito bem ali, ó. Chegamos em 16. Chegamos a pegar o nível 16, eu acho, eu não sei. Não. Bom, tá valendo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, não esqueçam de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito. Muito obrigado por ter deixado até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima. E valeu!